she fit. Essa versão de DS da tarde é uma porcaria. Fatality Sub-Zero atrás, trás, parte de trás. Eu tô jogando todo jogo. Tá de Sub-Zero, trás, trás, bate trás, é. Eu não sei o escudo dele. Round one, fight.
ai, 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 ai. Eu aposto que o povo que assiste isso aqui vai... Fuck!
Tá, porra, cheio de cima, né? Já tem que ficar agora eu vou ficar minotauro. Meu Deus, caixa. Agora é Shao Kahn. Super. Vou acabar logo com o Shao Kahn, filha da puta. Sem sono natural, eu ainda tô fazendo um gameplay aqui. Não faço mais um gameplay, sincero, zero. Qual que é isso, meu? Você é campeão do Ultimate no Fight Back 3. Eu ainda bem que não apareceu nenhum, mano, pra encher o saco. Sub-Zero. Sub-Zero. Sub-Zero.
Quem é fã de Mortal Kombat agora, usei umas trapacinhas mais difíceis. Ah, eu já... Eu jogo o jogo do meu jeito, aqui é o canal Idola pra Games. Nossa, eita, tem que abrir esse que tá reparando. Nossa, os traps são bonitos. Pra sair gozo da buceta de mil. Pra sacada, com sacada gostosa, gente. Toque as caixas para abrir o código. Mortal Kombat, Mortal Kombat, Mortal Kombat, selecionar. Código incorreto. Desconfio. E o soco, caralho.